Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Mural Científico. Meu nome é Lucas Rosa, eu serei o seu apresentador e hoje a gente vai começar a entender como que a ciência funciona para que você nunca mais seja enganado. Roda a vinheta! Este canal é membro do Science Vlogs Brasil. Antes da gente começar, porém, como sempre, eu vou pedir pra você se inscrever aqui no canal, por favor, porque o Mural Científico é um canal muito pequeno, a gente precisa de mais gente pra conseguir alcançar pessoas e pro algoritmo do YouTube notar a gente. Então, por favor, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, toca o sininho que vai ajudar muito o canal. Infelizmente, é muito comum a gente ver tópicos e assuntos científicos serem politizados ou, pior ainda, partidarizados. A treta da hidroxicloroquina aqui no Brasil foi o exemplo mais recente disso, do remédio que uma parte do governo defende que funciona, mesmo a ciência já tendo demonstrado que não funciona contra a pandemia que a gente está vivendo no momento. Porém, a cloroquina está muito longe de ser a única dessas batalhas de narrativa. Aquecimento global, a orientação política daquele regime lá da Alemanha na Segunda Guerra, que se eu falar o nome o YouTube pode encrencar um pouco, então, mas vocês sabem qual é. Evolução, a lista é longa, a lista é muito longa. Sempre vai ter gente mau caráter querendo negar a ciência por motivos pessoais, políticos, religiosos ou financeiros. Algumas, como é o caso da evolução, a gente já sabe a realidade há basicamente 150 anos. Outras são um pouco mais recentes, como é o caso do aquecimento global, que virou uma discussão bastante séria nos anos 70, 80, mas que desde então também já tem um consenso muito bem estabelecido dentro da ciência. Eu vou deixar aqui no card, aqui no canto, o vídeo que a gente já fez aqui no Mural Científico a respeito desse consenso. Outras dessas polêmicas estouram do nada, como é o caso da cloroquina. E em todos esses casos, a ciência chega a uma resposta. Às vezes leva um tempo, porque a ciência é feita de discussões. Mas sempre chega um momento em que as evidências se acumulam e um consenso é alcançado pela comunidade científica internacional. A evolução é a única explicação viável para a diversidade que a gente observa na vida da Terra. O aquecimento global é uma realidade e o homem é a sua principal causa. E a cloroquina não funciona contra a doença que está causando a pandemia, que eu também não vou citar para o YouTube não vir encher o saco. Provar cada um desses temas vai muito além do alcance desse vídeo. Desses três assuntos que eu usei de exemplo, dois eu já fiz vídeos a respeito, então eu vou indicar vocês a esses vídeos. Vão estar aqui no card e /ou na descrição e comentário fixado. A função desse vídeo aqui é outra, é explicar como eu, Lucas, que sou um cidadão comum igual a qualquer outro, sou capaz de verificar qual é esse consenso científico. De maneira que você também seja capaz de fazer isso, mesmo não sendo um cientista. Porque beleza, eu trabalho com ciência, então isso me ajuda a entender melhor esses assuntos. Mas não é nenhum bicho de sete cabeças. Então é isso que eu pretendo fazer com essa série de vídeos aqui, que esse vai ser o primeiro, já tem um segundo planejado e talvez a gente tenha até mais, em que eu vou explicar basicamente como funciona a ciência e como você pode procurar as melhores evidências quando você estiver se deparando com um confronto de narrativas como esses. Basicamente, eu vou te ensinar a descobrir de que lado a ciência tá, mas para isso eu preciso te ensinar o basicão de como a ciência funciona, de como a ciência opera. E bom, quando você tem uma disputa com dois ou mais lados, que seja, a maneira de descobrir o lado certo é muito simples, é só descobrir quem tem as melhores evidências. Agora, o que é uma evidência forte, o que é uma evidência fraca e quais são as melhores dentro desses grupos, aí é mais complicado. Mas, novamente, não é impossível. O primeiro nível, mais baixo, mais fraco que a gente tem, são as chamadas evidências anedóticas. É o famoso minha tia tomou isso aí e melhorou, ou o meu amigo tomou isso daí e morreu. Evidências anedóticas são relatos de uma pessoa, ou um grupo de pessoas, ou várias pessoas, que seja, mas que são apenas isso, apenas relatos, eles não são estudos. São evidências que vêm de observações pessoais e, por conta disso, elas são os piores tipos de evidência que existem e a gente nunca deve se apoiar em uma evidência anedótica. E por que isso? Muito simples, porque a nossa percepção pessoal não é confiável. Ela definitivamente não é tão confiável quanto a gente gostaria que ela fosse. Seres humanos têm uma tendência a focar naquilo que a gente acredita e ignorar aquilo que vai contra o que a gente já acredita. Esse é o chamado viés de confirmação, e tem vários estudos que já exploraram isso. Além disso, nem sempre as coisas são tão simples quanto parecem. Por exemplo, se eu tenho uma pessoa doente, eu pego um remédio, eu dou pra ela e essa pessoa melhora, isso é uma evidência de que o remédio funciona? Não! Isso, por si só, não serve para sustentar que esse remédio é eficaz contra essa doença, porque existem vários outros fatores, várias outras variáveis que podem estar atuando nesse momento. Pode ser que essa pessoa já ia se curar naturalmente, sem tomar absolutamente nada, e ela tomou... Pode ser que essa pessoa já ia melhorar por conta própria, sem precisar de nenhum remédio. A chamada cura espontânea. Ou seja, o fato que ela melhorou depois de tomar o remédio foi apenas uma coincidência. E a gente observa curas espontâneas de praticamente todas as doenças, até câncer tem relato. E quando a gente está falando de uma doença que de fato passa na maior parte dos casos, como é, por exemplo, a doença responsável pela pandemia atual, aí fica ainda mais complicado essa questão. Se uma doença mata 1% das pessoas, é porque, por definição, 99% delas vão melhorar. E existe mais uma complicação, que é o efeito placebo. Eu já fiz um vídeo aqui no Mural, vou deixar aqui linkado também, só sobre o efeito placebo, e é um vídeo do qual, particularmente, eu me orgulho pra caramba. Mas, resumindo, às vezes você dá um remédio falso pra pessoa e mesmo assim ela melhora da doença. Não por causa do remédio, mas por causa de mecanismos psicológicos dessa pessoa, que ainda não são completamente compreendidos. Então, pode ser que a sua tia que tomou o remédio melhorou não porque o remédio é eficaz, mas porque ela teve a sorte de aquele remédio ativar o efeito placebo nela. E daí não precisaria ter sido esse remédio, poderia ter sido qualquer coisa. Poderia ter sido uma bala juquinha que fosse administrada como remédio, que ela acreditasse que fosse remédio, poderia funcionar. E por fim, a gente tem os nossos próprios vieses pessoais. Num momento de desespero, como por exemplo uma pandemia, é muito comum as pessoas se apegarem a qualquer esperança. A gente quer encontrar uma cura e por conta disso, nosso cérebro pode acabar enganando a gente. Talvez, de fato, a sua tia tenha tomado aquele remédio e melhorado, mas 3 outras pessoas que tomaram e você conhece não melhoraram e morreram. Só que o seu cérebro convenientemente esquece essas pessoas e foca no exemplo positivo da sua tia. Ou então, a TV só vai entrevistar sua tia, porque afinal de contas, cadáver não dá entrevista. Seu cérebro só quer te agradar, ele quer te dar esperança, porque você quer esperança, mas essa esperança é vazia. Então, por conta desse e de outros fatores, as evidências anedóticas são o pior tipo de evidência que existem e não devem ser utilizadas. Especialmente quando a gente tem acesso a um tipo melhor de evidência, que são as evidências científicas. As evidências científicas são, como o nome diz, fruto de estudos científicos que seguem um rigor muito grande. São estudos que levam em consideração todos esses fatores que eu comentei e muitos outros. Os cientistas estão cientes que a gente quer encontrar curas, que a gente quer encontrar boas notícias. E por conta disso, eles só levam essa evidência a sério quando ela passa por diversos testes específicos e muito bem protocolados. A ciência sabe que o efeito placebo existe, então ela faz estudos que levam isso em consideração, geralmente utilizando um grupo placebo. E a ciência consegue juntar um número de amostras, de pessoas, de exemplos, de casos, muito maior do que a experiência pessoal de qualquer um de nós. Então, por exemplo, você talvez só conheça a sua tia que contraiu aquela doença, tomou o remédio e melhorou. Mas a ciência consegue pegar 500, 1000, 2000 pessoas e ver quantas dessas melhoram e quantas dessas não melhoram. Além disso, estudos científicos estão sempre sendo avaliados por outros cientistas. Não tem nada na ciência que dê mais crédito para o cientista do que descobrir que algo que a gente pensava antes estava errado. Isso significa que cientistas são treinados para estar sempre questionando aquilo que eles leem, aquilo que eles veem, aquilo que já está estabelecido. E se eles encontrarem qualquer brechazinha, eles vão atacar. Porque é isso que faz o cientista subir na carreira. Pessoal que é negacionista, que vai contra alguma coisa bem estabelecida na ciência, adora dizer que a ciência é dogmática. Não, a ciência é a coisa menos dogmática que existe. Só tem uma pessoa que ainda é capaz de ser mais famosa do que o Darwin dentro da biologia. A pessoa que provar que o Darwin estava errado. Isso vai acontecer? Muito provavelmente não. Afinal, o Darwin se tornou famoso porque ele provou que as pessoas que vinham antes dele estavam erradas. E isso é recorrente dentro da ciência. O Einstein é famoso porque ele provou que algumas coisas que o Newton tinha estabelecido estavam erradas. E daí ele pôde criar uma teoria que era ainda melhor, mais abrangente que a de Newton. Então, as pessoas que vão contra o status quo na ciência não são escrachadas, elas não são jogadas de lado, elas não são transformadas em párias. Pelo contrário, elas viram heróis. Quando elas fazem o trabalho do jeito certo. Quando elas, de fato, provam que o que vinha antes estava errado. É aí que a maioria dos negacionistas erra, porque eles não fazem um bom trabalho, as conclusões deles estão erradas, mas eles querem ser interpretados como as conclusões certas. Mas enfim, não caiam nessa besteira de que a ciência seria algo dogmático. Não é. A ciência é feita através de pessoas descobrindo que as pessoas que vieram antes delas estavam erradas. É sempre assim que a ciência progride, e a ciência abraça esse tipo de questionamento, quando ele é feito com evidências. Enfim, esse vídeo já tá ficando de um tamanho considerável, então eu vou cortar aqui, e a gente fica com o vídeo de hoje sobre a diferença entre evidências anedóticas e evidências científicas, e por que as evidências científicas são melhores que as anedóticas. No próximo vídeo aqui dessa série, a gente vai falar sobre o que são artigos científicos, que é a unidade fundamental da ciência, e é, na minha opinião, a parte mais importante dessa série. E é justamente por isso que eu tô quebrando aqui, pro próximo vídeo poder dedicar só a isso, que é um assunto extremamente essencial de se entender. São as características do artigo científico que tornam a ciência tão confiável assim, e a gente vai discutir isso logo. E por hoje é só, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, se você gostou, deixe seu gostei, se você não gostou, deixe seu dislike, mas nos diga o que você pensa. Não se esquece, por favor, de se inscrever aqui no canal, isso é muito importante. As fontes das coisas que eu falei, como sempre, vão estar aqui no comentário fixado. E eu vou pedir para vocês darem uma olhadinha lá no Nunca Vi um Cientista, que é um outro canal aqui no YouTube do qual eu faço parte, porque saiu recentemente um vídeo meu lá, que é o vídeo sobre os erros científicos de The Last of Us, que é um dos jogos mais aclamados da franquia de jogos, e que teve a sua continuação sendo lançada recentemente. Eu tô querendo fazer vários vídeos com essa pegada mais nerd lá, então dê uma olhada. E aqui na descrição você vai encontrar um link para a Amazon, que é o nosso link de afiliados aqui do Mural Científico. Se você fizer qualquer compra pela Amazon através desse link, o Mural Científico ganha uma pequena comissão. Então, por favor, faz isso, porque vai ajudar muito a gente. O Mural Científico é uma iniciativa muito pouco lucrativa e a gente tem contas para pagar, eu tenho que pagar todos esses materiais que eu compro pro canal. Então, por favor, se você puder, dá uma olhadinha nesse link, compra o que você quiser comprar, que você vai ajudar muita gente. Se você aceita uma recomendação minha, eu recomendo muito que você dê uma olhada no Amazon Prime, se você não tiver ainda, que é o pacote de benefícios da Amazon. O principal dele sendo o Amazon Prime Video, que é basicamente o Netflix da Amazon, com ênfase um pouco maior em filmes. Mas também tem umas séries bem legais. O Amazon Prime custa apenas R$10 por mês, é estupidamente barato, e você ainda tem direito a experimentar 30 dias de graça clicando no nosso link aqui embaixo, e novamente, se você fizer esse trial de graça, você já ajuda o Mural Científico, então por favor, faz isso. É só clicar e fazer sua conta, você já vai ajudar demais o Mural. E você ainda ganha 30 dias para aproveitar o serviço de graça, e quem sabe você não gosta, e fica nele. E é isso, muito obrigado, e até a próxima!